agarrar no Jedi, você vai acabar pensando diferente. Eu ia ficar ainda mais empolgado. A gente tem um intruso aqui. Eu ouvi. Um aliado abatido. Vai lá pegar ele. Atrás dele. Vamos te fazer pagar. Em cima, olhos em cima. Certo. Ele tá tentando fugir. Estimulante, por favor. Vamos dar uma surra nele. Fica longe dele. Acerto direto. Te achei, invasor. Espero que os reforços cheguem logo. Me ajuda aqui, amigão. Sinto muito e tanto, Inzefo. Ele não vai aprontar o mesmo aqui, não. Cuidado! Olha onde pisa! Ele está avançando! Ele pode fugir! Alguém mais? Acaba! Tome cuidado! A gente consegue! Não vai morrer! É muito pra você! Será que ele vai escapar? Vai ver ele sangrar! Ele tá nas últimas! Esse aqui é bem animado! Dá um tiro nele! Pegue! A gente consegue! O Jedi tá fraco, elimina ele! Agora, BD! Pegue ele! Isso, mais alguém acerta ele! Vamos eliminar todos vocês! Ele pode fugir! Eu vou te eliminar! Eu andei treinando! Eu vou proteger o Império! Cansa ele! Ajuda, BD! Não consigo pegar ele! Passando! Eu vou atrás! Não é o bastante pra me derrubar! Não vou vacilar! Ataque repelido! Você já era! O alvo é muito ágil! Isso não foi nada! Você não é páreo pra gente! A gente consegue! Não vai desviar disso! Tem mais vindo! Jedi se movendo! Nunca achei que eu ia ser o último de pé! Ah!
Solicitando manutenção. Não cai ainda! Ele vai acabar fugindo! Foi daí que a gente veio. Chame! Vai atrás dele. Eu consigo acertar. Ok. Vamos encarar ele. A distância até o alvo é muito grande. Alguém mais, acaba com ele. Somos os próximos. Acerta ele! O Jedi eliminou nosso atirador pesado! Pode deixar! Imperiais. Eles vão mandar tudo o que tem contra você. Você e o Gris estão seguros? Escondidos, mas a tempestade vai passar. Vamos ficar sem cobertura em breve. E se vocês disfarçarem o sinal da Mantis? Esse truque só funciona se não estiverem esperando. Eu tenho outra ideia.
Eu hackeei a criptografia. Vou embaralhar as transmissões, mas não demora para restaurarem. Com sorte, nos dará algum tempo. Valeu. Tem Stormtroopers para todo lado. Ilum era nosso, Cal. Não deixe que esqueçam disso. Cada caminho é diferente, minha jovem. Cuidado com sua raiva.
Eles atravessaram e chamaram reforços. Todos os destroyers estelares do setor estão vindo. Se eles chegarem antes de você... Não viemos aqui para sermos capturados. Já tô chegando. Temos companhia. Fala pro Gris fechar a mancha. O quê? Um império na sua cola? Você ficou maluco, moleque? Pode confiar. Certo. Vamos fechar a nave. Conseguiu.
Conseguiu. Conseguimos. Não estaria aqui se não fosse vocês. Eu ficava sentado em Braca sonhando em invadir Coruscant com sobreviventes do Conselho Jedi. Em vez disso, a esperança da Ordem é um apostador, uma Jedi caída e um Padawan fracassado. Um bando de fracassados. Pode contar com isso. O BD é o único confiável. Deixou Cordova deletar suas memórias para que ficasse e nos guiasse. Mas estão dispostos a sacrificar tudo. A continuar mesmo quando parece ser impossível. O fracasso faz parte da jornada. Agora eu entendo. Obrigado. A todos. Ô, Gris. Você me chamou? Essas vinhas são seguras mesmo? Elas estão ficando bem grandes. É uma dor de cabeça ter que podar elas todo dia. Mas é, são ótimas. Desde que eu não esqueça de cortar. Que reconfortante. Aí, a gente não viu os destroços de uma nave em Zephon? Será que tinha alguma coisa de valor? Datomira? É hora de encarar ele. É. Está pronto para enfrentar seu passado. E quanto a você e a Trilla? Não sei se algum dia estarei pronta. Sabe o que tem que fazer para começar a se curar. E estou muito orgulhosa de você. Tenho meu próprio caminho. Eu tô aqui se precisar. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. Você quer apostar que horror a gente vai encontrar dessa vez? Mais coisas mortas, aranhas gigantes, plantas assassinas. Todas as outras. Não fala isso. Ou, quem sabe, a prole de Haxion encontre a gente. Vocês ainda estão bravos comigo? Com o Gris aqui? Bravos não seria bem a palavra. Ó, vocês têm que admitir.
Eu paguei de volta em emoção. Quantos entram para os mais procurados da Prole? Se você não fosse um piloto tão bom, eu mesma ia entregar você. Mantenha esse talento aí, Grise. Uma ajudinha rolaria se quiser vir comigo. É o quê? Por que que eu ia fazer isso? Não, não, tá doido? Eu não vou lá pra fora, não. Você quer o quê, Cal? Nada. Brincadeira. Ah, que bom que o meu medo de morrer nas mãos de bruxa zumbi te deixa um pouco mais à vontade. Agora anda logo e vamos sumir daqui. Não parece tão assustado quanto antes. Isso é porque, por um breve momento, eu esqueci onde a gente estava. Mas muito obrigado mesmo por me lembrar, Cal. Sem problema. Como é que você tá, rapaz? Voltando pra cá? Acho que eu consigo. Aí, você quer saber, Cal? Eu sei que você pode. Boa, amigão. Ô, garoto, eu quero te agradecer. Com o terrário pronto, posso finalmente mandar Olos para a competição de botânica galáctica. Você me mandou fazer isso só para poder se gabar? É, não só por isso. Aqueles manés enchem de créditos o ganhador do prêmio final. Você vai dividir comigo? Opa, opa, calma lá. É uma competição de cultivo de plantas e não de coleta de plantas. Tá bom, pelo menos a Mantis ganhou um pouquinho de vida.
BD!